Eu estou gostando bastante. Eu conheci o Dr. Adailton há cerca de um ano e desde então passei a me interessar bastante por esses estudos e por autoconhecimento. E quando veio essa oportunidade, ainda mais aqui perto de casa, uma vez que a gente mora em Hortolândia, foi um presente. A gente não titubeou e estamos para cá. Tirando as cascas das feridas, as coisas que a gente pensava que já tinha curado, que já estava trabalhando, estão aflorando, são muitas emoções. Eu estava brincando com ele ali, que a gente estava dando um tapa nas emoções, né? E o Dr. Adailton é fantástico, né? Uma pessoa que eu descobri no Instagram, numa live, passei a seguir. Hoje eu sou frequentadora assídua das mentorias dele, dos cursos dele, e tem me trazido resultados fantásticos. Eu super indico, é um curso que eu tô aqui arrependida de não ter trazido mais amigos ou trazer minha mãe junto. O Plenitude para mim é uma oportunidade de olhar para a minha essência, é um retorno para mim mesma. De fato, os processos de cura são intensos através de todo o movimento do olhar sistêmico, né, para a saúde, a constelação também, as leis biológicas. Então, está sendo incrível essa imersão. Super recomendo. Eu não consigo encontrar uma palavra agora que descreva, de fato, assim, mas é retornar para dentro de mim mesma. Como nada é por acaso, o universo, a vida me trouxe até esse momento para poder viver tudo isso, e muito bem conduzida, muito bem orientada também pelo Dr. Adailton, né? Conhecimento incrível que esse ser humano tem. Olha, está sendo uma grande oportunidade de reflexão na área da constelação, na área da saúde, né, com o trabalho do Dr. Adailton, que é realmente encantador e que nos coloca assim, em reflexão profunda com a questão da consciência sistêmica, olhando especificamente para a saúde e esses resultados, né, esses sintomas que nós temos em nós, que nos despertam para um crescimento maior. Então, olhar para a doença com essa ótica tão ampliada quanto o Dr. Adailton nos traz é uma grande alegria, uma grande realização. Eu estou em busca do autoconhecimento, então é o transbordar o que está aqui dentro, deixar vir para fora para a cura vir, né? Então, tomando, gratidão.